Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal 32 Contos. E é o seguinte, hoje a gente vai falar sobre uma obra incrível, um conto muito bacana que a gente teve a oportunidade de ler, que a gente teve a oportunidade de conhecer, que é o conto Maria, da Conceição Evaristo. Esse conto está presente na coletânea de contos Olhos d'Água, que é uma coletânea da Conceição Evaristo. E eu nunca tinha lido nada então da Conceição Evaristo, nunca tinha tido contato com nenhuma obra literária dela. É o primeiro conto que eu leio dela e eu confesso que eu fiquei bastante impressionado. Eu gostei muito desse conto. Eu achei muito incrível, muito tocante a forma que ela aborda os temas que ela se propõe a abordar. Bom, antes da gente partir para a discussão, é bom deixar claro que esse vídeo contém spoilers, tá bom? Então a gente vai falar sobre o desfecho da história, sobre os pontos cruciais da história, mas fiquem tranquilos, a gente vai dar um aviso, a gente vai falar quando vai ter os spoilers. Então a gente vai ter uma parte do vídeo sem spoilers e depois a gente vai falar um pouco da parte técnica com spoilers, tá? Mas pode ficar tranquilo que a gente não vai estragar a sua experiência. Bom, antes de tudo, vamos ver um pouquinho sobre a autora. O que que você trouxe pra gente, Mari? Oi, gente! Hoje eu vou falar para vocês um pouquinho sobre a autora desse conto maravilhoso, a Maria da Conceição Evaristo de Brito, ou Conceição Evaristo, como nos é apresentada. Ela é uma linguista e escritora brasileira, atualmente com 76 anos e aposentada. Foi uma literata muito importante no pós-modernismo do Brasil. Ela já escreveu poesia, romance, ensaio e conto. E em todas as suas obras, ela busca retratar a realidade da população afro-brasileira, através da denúncia, né, da desigualdade racial e das opressões de gênero. E traz para a gente, muitas das vezes, protagonistas mulheres negras, como é o caso da Maria, do conto Maria. Ela cunhou um termo chamado escrevivência para poder denominar, né, essa forma de escrever que mistura realidade e ficção. E, bem, o conto Maria está presente no livro chamado Olhos d'Água, que foi publicado em 2014. Então, Mari, a história desse conto vai apresentar a gente a personagem que dá nome ao conto. A gente vai conhecer a Maria. A Maria é uma mulher negra. Ela trabalha como empregada doméstica. Ela é mãe de três filhos. Ela é uma mãe solteira. Então, aqui a gente já consegue ver que a Maria reflete de forma muito expressiva milhares de mulheres brasileiras, milhares de mães solteiras que todos os dias batalham, lutam para cuidar dos seus filhos, dar comida para os seus filhos sem a ajuda de um marido. Então aqui nesse conto a gente vai se deparar com um momento, com uma situação, com uma cena que muito provavelmente é muito comum para Maria, é muito comum na rotina dela, que é quando ela vai embarcar no ônibus. Então aqui nesse momento do conto, muito provavelmente ela passou o dia inteiro trabalhando. Aqui fala que ela que teve uma festa na casa da patroa dela e ela tá levando os restos de comida da festa para dar para os filhos dela. Então ela tá esperando no ponto de ônibus, o ônibus chega, ela embarca no ônibus e dentro do ônibus ela encontra um homem, ela reconhece esse homem e eles começam a conversar. A primeiro momento a gente não sabe quem é esse homem, mas depois a gente descobre que ele é um antigo amor da Maria, um homem que em algum momento da vida dela ela amou, eles se apaixonaram, eles se envolveram e ele é o pai do filho mais velho dela. A gente não sabe se eles tiveram um relacionamento muito sério, se eles se casaram, mas a gente sabe através desse momento no conto que ela tem muito carinho por ele. Dá para ver que ela conversa com ele com muita afeição. E eles começam a conversar, começam a falar sobre a vida deles, como é que anda a vida deles agora que eles não estão mais juntos, o que que eles fazem, o que que eles estão sentindo. E tem um diálogo muito bacana entre eles nesse momento. Até o momento que ele se despede dela e ele pede para Maria para que ela mande uma mensagem de carinho dele pro filho que eles têm junto. Aí nesse momento ele levanta do banco, saca uma arma e começa a fazer um assalto no ônibus. A gente descobre que ele é um assaltante. Bom, acontece mais coisa depois, mas a gente não vai contar por enquanto. Eu recomendo que vocês leiam esse conto, que vocês tenham a própria experiência de vocês. A gente vai fazer uma parte do vídeo agora com spoilers, se aprofundando mais na parte técnica. A gente vai falar sobre o decorrer do conto, sobre o desfecho dele, mas eu recomendo que vocês leiam, que vocês tenham a própria experiência de vocês.
e que depois vocês voltem aqui e assistam o vídeo novamente para vocês terem uma análise mais técnica e se aprofundar mais, porque eu acho muito importante que vocês deem esse conto. É um conto muito bacana, principalmente para nós, jovens leitores, na nossa formação como jovens leitores. Vamos falar um pouquinho sobre a parte técnica que você trouxe pra gente, João. Olá a todos. Então, quando a gente vai analisar, né, o romance, um conto, a gente leva em consideração cinco categorias, né? Que a categoria são o enredo, o narrador, personagem, o tempo e o espaço. Aí a gente decidiu focar mais, se aprofundar melhor no enredo, né? Que é o enredo, ele é responsável por relatar, né, o acontecimento dos fatos que o personagem está inserido. E aí, uma das primeiras características do enredo é o conflito, né? Que o conflito, ele seria a situação chave que o personagem está sendo exposto, né? E aí, esse conflito, ele vai se desenvolvendo ao longo da história. A primeira parte, né, do enredo seria a exposição, né? Que aí, na exposição, a exposição, ela é responsável por apresentar a personagem, né? Apresentar ali algumas características dela, né? Características físicas, características psicológicas, e também, né, o espaço onde esse personagem está inserido, né? Que é o local onde está acontecendo essa história, o tempo, né? Que é assim, quando isso ocorre, né? Por exemplo, em Maria, né? A gente tem aí a apresentação da Maria, Maria como uma mulher negra, né? Trabalhadora, trabalhando numa casa de uma família, e aí ela, né? E aí o espaço que ela está inserida é né? Ela, dentro do ônibus, né? Que é o local onde a história ocorre. O segundo passo é o desenvolvimento, né? Que é o decorrer da história, o desenrolar da história. Né, que toda a situação, que aí a Maria dentro do ônibus, e aí do nada chega um homem perto dela, e aí ela vê que esse homem é o pai do filho mais velho dela, né? Então a gente tem todo esse desembolar da história, até a parte que ele vai, né, que fala que sente saudade dela e pede para que ela mande um carinho para o seu filho, ele sente falta. E a terceira parte, né, o terceiro passo é o clímax, né? O que seria o clímax? O clímax é basicamente a situação em que é onde tem mais tensão na história, né? Aquela parte assim que todo mundo fica pensando, meu Deus, o que está acontecendo, né? Que dentro do texto Maria, né? A parte onde está acontecendo um assalto e aí os assaltantes passam por Maria e não assaltam ela. E aí o pessoal começa a acusá-la de estar envolvida, né? Tanto pelo fato dele não ter, dos bandidos não terem assaltado a Maria, quanto pela cor dela. E por fim, né, a gente tem um desfecho, né? Que o desfecho, ele seria a solução desse problema, né, desse conflito, e também a parte onde se encerra a narrativa. Ok? E outra característica do enredo também, né, é que se o enredo, ele é aberto ou se o enredo é fechado. É o que acontece, quando a gente tem um enredo fechado, a gente tem ali, por exemplo, o início, meio e fim, a gente tem toda a história consegue se desenrolar dentro desse período de tempo que acontece, né, a narrativa. Então, toda ali a história cabe ali dentro, ela tem um fim definitivo. E quando o enredo é aberto, ela nos dá a sensação de que não acabou, sabe? Tem a sensação que tem mais alguma coisa. E aí, não tem um final meio que assim definido, certo? Agora vamos ver o que a Mari tem para falar com a gente. O Victor Manuel de Aguiar e Silva, ele evidencia essa questão do enredo numa das obras dele, né? É onde ele diz que o enredo fechado, ele vai ter um final delimitado, conclusivo, o que não acontece numa história de enredo aberto, que o final ele não é delimitado, a história não se conclui, assim. Mas o Conto Maria, né? Ele apresenta esse final fechado e eu queria saber de vocês quais as interpretações vocês trazem pra gente sobre esse conto maravilhoso. Olá a todos e todas. Vamos partir agora
para a interpretação do conto, ou possíveis interpretações, uma vez que o mesmo conto pode conter mais de uma. Bom, a autora do conto, que é a Conceição Evaristo, ela se utiliza de uma forma de escrever que a própria se intitula, que é o conceito de escrevivências. É uma forma de retratar realidades, vivências, experiências diárias, cotidianas, de mulheres pretas e pobres na sociedade brasileira, onde ela se utiliza de uma protagonista na tentativa de significar e representar a realidade de muitas outras mulheres, como nós podemos perceber no contexto de Maria. Ela é uma protagonista que é mãe, mulher, que não tem o apoio do pai de seus filhos, e que isso representa, sim, a realidade de muitas mulheres no Brasil. E se tratando também do contexto de relacionamento amoroso em que muitas mulheres pretas se encontram, muitas das vezes elas não conseguem se casar, e muitas das vezes elas têm um relacionamento muito rápido, de pouquíssimo tempo, ou talvez de uma única noite, que acaba culminando em uma gravidez e, posteriormente, o abandono do pai de seus filhos. E isso é uma forma muito complicada, é muito complicado, pois é muito difícil para essas mulheres. Elas têm que trabalhar dobrado para ter o mínimo para os seus filhos. E além de ter que conviver numa sociedade machista, racista, onde essas mulheres têm seus corpos objetificados, colocados simplesmente como objeto de satisfação sexual, elas também têm de conviver com a marginalização, com a violência, com medo no momento de ir e voltar, depois de um dia tão cansativo, tão difícil, um dia de trabalho exaustivo, onde ela simplesmente quer voltar, talvez descansar um pouco ou ainda trabalhar mais em casa, e acaba tendo que conviver com uma triste realidade, onde as mulheres ainda convivem com assédio, com a violência no transporte público, como traz o conto. E isso está muito presente no levantamento feito pelo Alma Preta Jornalismo, onde fala que nós mulheres pretas, ou seja, mulher negra de uma classe, por exemplo, de 20 a 24 anos, está entre os principais perfis de mulheres que são violentadas, que sofrem violência no transporte público. E é por isso que nós precisamos lutar, nós precisamos ir contra tudo isso que nos oprime, que nos impede de exercer o nosso papel, os nossos direitos. Sim, então por isso que eu acho muito importante a música do WD, onde ele fala que eu sou a resistência preta, eu sou. E Ana, o que mais nós podemos interpretar desse conto? Bem, Larissa, além do que você falou, a gente pode pensar em como o conto ele precisa gerar uma unidade de efeito em um número muito mais reduzido de páginas do que em um romance, por exemplo. E essa unidade de efeito, no caso, é de choque, né? Nós ficamos muito tristes, chocados com o final de Maria, com a morte dela. Por isso, a autora precisa usar de forma muito eficiente o que ela tem à disposição dela para gerar esse efeito em nós, justamente por ser um conto e pouquíssimas palavras em um pouco número de páginas. E de que o enredo, ele auxilia nessa unidade de efeito que gera, porque ele está sendo, ao fechar a narrativa com a morte da Maria, ele também está indicando como a própria Maria é vista dentro da sociedade. Pode até ser considerada um pouco insensível, um pouco lacônica, porque parece que o texto termina de uma forma talvez muito abrupta com a morte da Maria e só apenas falando de como ela queria levar o carinho para o filho dela. Mas isso não é falta de habilidade da autora em fechar contos. Pelo contrário, ela usa dessa narrativa, do enredo, de fechar, de terminar assim, porque ele está apenas refletindo como a própria Maria é vista. A morte dela não é de importância. Então a narrativa, ao terminar assim com a morte dela, também indica de que para ela, para aquela sociedade, não há mais o que falar sobre a Maria. De que a morte dela também não é tão importante. A própria personagem não tinha aquela importância. Ela não era vista como uma humana. Não era vista como uma pessoa. Era vista apenas como um estorvo. Um estorvo que foi eliminado e por isso não há mais o que falar sobre.